E aí, gente, tudo bom com vocês? Trazendo mais um vídeo daquela sériezinha lá de Porquê Ter, porque na verdade não é Porquê Ter, né? Porquê Amar ou Bosta. Ô filha da... Enfim, é daquela sériezinha lá Porquê Ter, Por Não Ter, Porquê Amar, Por Odiar, né? Eu tô trazendo aqui essa guitarra estrática do meu amigo Cláudio, esse velho bem aqui. Hoje a gente vai falar desse modelo aqui, né, que é muito comum. Muito, hiper, super, mega comum. Então vamos lá, estou com minha colinha aqui, meu script. Vamos começar com os motivos pra tu ter uma guitarra Strato. Lembrando que é a minha opinião, viu? O primeiro motivo que eu pus é a questão da definição, né, tipo do som clean, da captação single coil, né, que dá esse timbre cristalino. Magro. Essa questão do som limpo, né? Para as pessoas que gostam de tocar uma parada mais swingada, uma coisa que tu quer uma definição mais interessante, uma parada mais magra, entendeu? Tipo, eu acho isso legal. Aí as pessoas podem questionar assim: ah, cara, mas aí, tipo, se eu defasar o captador da minha guitarra e tal, não sei o que, parará, se eu usar uma captação single coil, eu não vou ter mais ou menos esse timbre. A sonoridade final, ela não é só por captador. O captador, ele tem mais ali de 50% da questão do timbre final e tal, mas é muito diferente. Tipo, tu toca com a guitarra SG que tu defasou o captador e toca com a guitarra Strat. Fora que só por conta desse negócio aqui, dessas peças de plástico, isso aqui influencia no timbre do instrumento final. Pessoas às vezes que gostam de tocar uma parada surf, uma parada mais swingada, assim, uma parada mais alternativa, que tu não vai usar tanto drive, não vai usar tanto ganho, é bem interessante. Então, é isso aí, esse é o primeiro ponto. O segundo que eu pus é a ponte trêmula. É lógico que a gente tá falando de uma Stratocaster tradicional, ou seja, três captadores e a ponte trêmula. O pessoal pode falar: ah, tem modelo que tem ponte semi-flutuante, ponte flutuante, o caramba da quatro. Mas lembrando que a gente tá falando de uma guitarra standard. Então, e essa aqui é uma guitarra que segue esse padrão standard. É, só acho que não por conta da captação cerâmica, mas enfim, isso não é pra esse vídeo agora. E eu acho que é um ponto, sim, interessante essa questão da alavanca da guitarra na Stratocaster. Terceiro ponto é a questão da versatilidade, né? Você tem cinco posições de captadores, até mesmo se tu tivesse três nessas guitarras mais antigas, nessa Genini, tu tem só três e não cinco. Tipo, te dá várias possibilidades de timbre. Primeira posição. Segunda posição. Terceira posição. Quarta posição. Quinta posição. Fora fechando, fazendo as misturas de fechando, abrindo tone, esse tipo de coisa. Então essa questão da versatilidade é muito interessante. É, se tu mudar, puser um mini humbucker aqui, defasar uma das bobinas depois, vai ficar bem mais versátil ainda, tranquilo? E eu acho um ponto interessante também. O último ponto é a questão da anatomia do instrumento. Cláudio, tu pode pegar essa correia Baby. É uma guitarra pra quem é gordo, pra quem é magro, pra quem tem bucho, pra quem não tem bucho. Muito interessante de tu tocar em pé, confortável. Uma parada que eu acho bem bacana, que é a questão do corpo aqui ser cavado, né? Porque esse aqui, teu bucho, pra quem é gordo, que nem eu, fica certinho aqui, compadre. Aí tu toca tuas lambadas aí, tuas qualiragens, é tipo o show todinho, cara, que porra é essa, cara? Confortável, geralmente essas guitarras não são pesadas, tem algumas aí tipo super pesadas, mas eu não vou entrar nesse quesito agora. Mas na sua grande maioria ela tem, não tem aquele problema da SG, né, que alguma coisa, que o braço ele pesa mais do que o corpo da guitarra, ele fica virando, tu não tem esse problema. Então esses daqui são os motivos pra você ter uma Strato, na minha opinião. Agora vamos para as coisas ruins que eu acho. Botão de volume próximo demais do captador. No meu caso, o que que acontece? Eu toco muito perto da ponte. Então, sei lá, se eu posso estar fazendo as minhas bases e tal, tocando aqui, você vê que o meu dedo, ele chega no botão. Tô tocando aqui. E muitas das vezes ele vai abaixando devagarzinho. Ele vai abaixando. Aí toda hora o cara tem que ir lá e... E eu já reparei que isso não é só comigo que acontece, um bando de gente acontece isso, mas isso é facilmente feito tu puxando a porra do knob e deixando lá, né? Ou o que tu pode fazer também, caso tu não use os tones, né, porque eu particularmente não uso, tu tirar um desses tones, colocar o volume pra baixo e vou lá, né, tipo, resolver o problema. É só que tem uma galera, eu também, eu gosto muito de fazer isso, que é ficar usando...
Aí no caso, tipo, como ele fica próximo do captador, isso é mais interessante do que, por exemplo, se eu fosse fazendo uma guitarra Les Paul na minha Squire aqui, Jagmaster. Eu odeio por um lado, mas gosto por outro. Mas, tipo assim, eu não ia usar uma Strato só pra ficar fazendo... Tá ligado? Mas eu pra fazer esses efeitos, assim, eu gosto mais dela aqui, porque fica bem próximo da... Então acaba sendo um motivo bom e ruim ao mesmo tempo. O outro motivo é porque todo mundo tem esta porra. Eu lembro que quando eu era mais moleque, tipo, ia pra igreja e tal, viu, todo mundo tinha uma Strato. Ah, ia visitar a igreja nova, não sei o que, os malucos do jovem ia lá visitar a minha igreja e tal, não sei o que, todo mundo tinha. Ia pra congresso, não sei aonde, ia pra congresso, lá estava uma porra de uma Strato. Eu falei, rapaz, quer saber? Quando eu tocar guitarra, nunca vou ter essa desgrama, porque todo mundo tem isso. Assim, eu até poderia usar uma guitarra com uma configuração tipo essa J. Thurston que tá aparecendo aí pra vocês, que é uma guitarra que tem a configuração de uma Strato, tipo, configuração mesmo de uma Strato, só que o corpo é diferente. Então, pelo fato de todo mundo ter, eu não tenho. Questão de gosto. Dinheiro é meu, eu compro a guitarra que eu quiser. E o último ponto, que é a questão do ruído, né? Tipo, por conta de ser um captador single coil, quando você enche o negócio de drive, nós temos aqui este ruído lindo, gostoso e maravilhoso. Pessoal que tá afim de comprar uma Strato aí, fique logo ligado que, mesmo tu fazendo a blindagem, porque o ruído ali é do single coil, entendeu? Então, tipo, mesmo tu fazendo ali uma blindagem, com certeza ainda vai dar um certo ruído por conta do tipo de captação. Eu não indico muito aí pro pessoal que quer tocar uma parada mais pesada. Ou então, já que tu tem a guitarra, tu procura uma captação aí, beleza? Então, pessoal, esses são os pontos, na minha opinião, que eu acho que você deveria ter uma Strato e motivo pra você não ter. Tranquilo, eu espero que vocês gostem. Se vocês quiserem outro modelo de guitarra, peçam aí que eu vou dar um jeito de trazer. Basicamente é isso, não vamos esquecer de se inscrever. E é isso aí. Até a próxima.